Fabio Allan's Podcast. Here we go again. Olá a todos, eu sou o Fabio Allan e começa agora mais um episódio do Fabio Allan's Podcast, com as novidades da Dance Music de 2021. E já abrindo com o projeto da DMN Records, Eurotronic, com Tim Kulai e Zoom. Eles que acabaram de lançar o álbum Europhoria, iniciando com Eurotronic Megamix, DJ Rida Boss Mix. Podcast. This is so new.